Olá, boa tarde. Terça-feira, 1º de março. Eu convido você aí de casa ou do trabalho a compartilhar informação comigo. Confira os destaques de hoje. Começa hoje a entrega das declarações de imposto de renda à pessoa física. Nos escritórios de contabilidade, o trabalho está a todo vapor. Moradores de Tatuí reclamam que falta insulina para o tratamento de diabetes. Uma das pacientes alega que não recebe a medicação há 2 meses. Se não tomar, é o caso que aconteceu com ela. Ficou uma semana internada e quase foi. No quadro Talentos e Carreiras de hoje, como pedir aumento para o seu chefe? O consultor Marcos Fernando ouviu a população no centro de Sorocaba. Eu gostaria é que o senhor me desse um aumento, pois eu tenho muitas necessidades e eu acho que eu estou ganhando pouco. Hoje é o primeiro dia para a entrega da declaração do Imposto de Renda. O repórter J. Abreu esteve em um escritório de contabilidade de Sorocaba para conferir como é que está o movimento. Vamos ver. É apenas o primeiro dia, mas a Fernanda já está se informando sobre os documentos necessários. Ela não quer deixar para a última hora. Está faltando alguma coisa, é só eu organizar. Assim, eu aguardo receber as informações que eu preciso passar para a profissional, mas o que é meu já vou arquivando em pastas separadas. Separar os documentos é fundamental para agilizar o trabalho do contador. A Josete tem a expectativa de atender pelo menos 100 declarações. Quem tem imposto a restituir é bom que traga antes, porque se ele entrega cedo, ele vai receber essa restituição cedo. Um outro motivo é que você faz a declaração com mais calma. Se ele esqueceu de informar alguma coisa, algum pagamento que ele fez, algum recebimento, dá tempo de você colocar. O prazo para enviar os dados para a Receita Federal vai até às 23h59min. E 59 segundos do dia 29 de abril. Parece longe, mas é bom se adiantar. A multa para quem entregar os dados para a Receita fora do prazo é de 1% ao mês. O valor mínimo pode passar de R$ 165,00 e o máximo pode chegar até 20% do imposto devido. Lembrando que a restituição vale o exercício do ano de 2015. E nós temos um link para falar sobre isso, o que o contribuinte precisa fazer para declarar o imposto de renda e também quais são as novidades para esse ano. O repórter J. Abreu, que fez a reportagem, tem os detalhes. Boa tarde, J. Boa tarde, Barazal. Boa tarde a quem acompanha o Manchetes na Cidade. Nós estamos na sede da Receita Federal em Sorocaba e, olha, esse ano a Receita espera receber a declaração de mais de 28 milhões e meio de contribuintes em todo o Brasil. E não custa nada a gente repetir o prazo, hein? É até às 11h59 da noite do dia 29 de abril. A gente vai conversar com o Francisco José Branco Pessoa, que é o delegado da Receita Federal aqui em Sorocaba. Francisco, quem que é obrigado a fazer essa declaração? Boa tarde. Boa tarde. A pessoa que em 2015 recebeu rendimentos tributáveis superiores a R$ 28.123,91, rendimentos isentos superiores a R$ 40 mil, teve a posse de bens e direitos superiores a R$ 300 mil, realizou operação em bolsa de valores ou que teve ganho de capital tributável na venda de imóvel, essa pessoa ela tem que entregar a declaração de imposto de renda. E quais que são as novidades esse ano dessa entrega da declaração? A principal delas é com relação aos profissionais liberais. Médicos, dentistas, advogados terão que informar o CPF de todas as pessoas físicas que efetuaram pagamento pelos serviços em 2015. Outra novidade é com relação à idade de obrigatoriedade de informação do CPF dos dependentes, que caiu de 16 para 14 anos. Então, se tem dependente com 14 anos, a partir dessa idade já tem que informar também o CPF? Isso, a partir desse ano vai ter que informar o CPF também do dependente que completou 14 anos de idade até o dia 31/12/2015. E no caso dos profissionais liberais que o senhor falou anteriormente, esses dados vão ser confrontados? Sim, é importante que o contribuinte tenha uma atenção toda especial com as despesas médicas esse ano, porque a Receita Federal vai fazer o cruzamento das informações das despesas médicas com aquelas informações que os médicos, psicólogos, dentistas informarem na declaração. Como é que a pessoa pode fazer para enviar esses dados? O contribuinte pode se valer do programa gerador da declaração, disponível na internet, pode fazer a declaração online no próprio site da Receita Federal na internet, ou ainda pode se valer do aplicativo para dispositivos móveis, tablets e smartphones. Legal, obrigado pelas informações. O site, então, da Receita Federal para fazer o download, para fazer a declaração, também para tirar dúvidas é o www.receita.com.br.
www.fazenda.gov.br. Barazal, voltamos com você. Muito obrigado, viu, Jota, pelas informações. Moradores de Tatuí entraram em contato com a nossa redação para reclamar que alguns pacientes que necessitam de insulina para o tratamento de diabetes não estão conseguindo receber o medicamento na farmácia da prefeitura. A situação está complicada por lá. Vamos ver. Se não resolver o caso, eu tenho que esperar a morte chegar, porque eu perco o sono de madrugada pensando. Eu falo, minha mãe tá no mão de Deus. O drama é de uma jovem de 15 anos que prefere não se identificar e que depende do medicamento para controlar o diabetes. Começa a dar assim, dor no peito, começa a dar dor de cabeça muito forte. Aí começa já a dar queima na perna, não consigo andar. R$100 por dia é o que a família dela gasta desde dezembro por não conseguir mais as 3 doses diárias. A orientação do médico foi mudar o medicamento, mesmo com uma ordem judicial obrigando o fornecimento pela prefeitura. A mãe, que acompanha de perto todo esse problema, lamenta a situação. Se não tomar, é o caso que aconteceu com ela. Ficou uma semana internada e quase foi. E a falta de insulina é constatada pelos moradores da cidade quando eles se dirigem à assistência farmacêutica, responsável pela distribuição de medicamentos a pacientes que são cadastrados no sistema de saúde público. É o caso da Rosana, também diabética, que há 2 meses não consegue insulina. Nós acompanhamos mais uma tentativa dela. E a resposta, se o medicamento já chegou, foi essa. Uma das funcionárias se irritou com a presença da nossa equipe. Está parecendo piada. Eu já pedi para não filmar, você continua filmando. Então você é obrigada a chamar a guarda. A paciente aguardava o remédio, mas quem chegou ao local foi a Polícia Militar e a Guarda Civil, quando perceberam se tratar de uma reportagem para o bem da população e que tudo estava sob controle, as autoridades foram embora. Pelo que a gente pode perceber aqui, a dona Rosana está saindo mais uma vez sem os medicamentos, né, dona Rosana? Sem o medicamento. A mesma desculpa de sempre. Estamos correndo atrás, vamos ver, se quiser procurar seu direito. É só isso que eles falam. E agora, como a senhora vai ter que fazer? Tirar do bolso do que eu não tenho, né? É, realmente é complicada uma situação, mas em nota, a prefeitura disse que esse tipo de insulina especial é fornecido pela rede municipal em casos de determinação judicial e que obedecem critérios social. Como eles não têm verba, segundo eles, não têm verba suficiente, pediram ajuda ao Estado e um processo administrativo está sendo elaborado para ser formalizado junto à Diretoria Regional de Saúde. Quanto à participação da polícia, informa que a funcionária se sentiu acuada diante da reportagem e teve a iniciativa de pedir o reforço policial. Veja, a equipe da TV Sorocaba somente estava fazendo o seu trabalho, cumprindo o dever de informar. Polícia deve ser chamada quando existe eminente indício de crime ou risco à integridade física de alguém, o que não era o caso. E você pode participar do quadro Talentos e Carreiras de hoje. Envie perguntas para o nosso WhatsApp, o WhatsApp da TV Sorocaba. O tema desta terça-feira é um tema bem interessante. Como pedir aumento para o seu chefe? Tem alguma dúvida sobre qual a melhor forma de fazer isso? Envie sua pergunta para o WhatsApp da TV Sorocaba. O número é 97401-3419, o DDD é o 15. Não esqueça de enviar seu nome, bairro e cidade. Estamos aguardando a sua participação. Daqui a pouco o consultor comportamental Marcos Fernando, que já está aqui no estúdio, conversa com a gente. Estamos de volta e terça-feira é dia do quadro Talentos e Carreiras. E hoje o tema é bem interessante. Como pedir aumento para o seu chefe? Você fica à vontade quando vai pedir um aumento? Tem medo de encarar o seu chefe? Olha, nós colocamos uma mesa no centro de Sorocaba e enviamos o consultor de carreiras, Marcos Fernando, para conversar com as pessoas, receber os pedidos de aumento, aumento de salário. Vamos ver como foi. Eu sou como se fosse teu chefe, teu patrão, teu líder. E você veio aqui hoje para pedir um aumento para mim. Como é que você faria para pedir este aumento? Gostaria de conversar com o senhor sobre um aumento. É, faz uns 15 anos que trabalho na firma e
O salário, ultimamente, para mim está muito apertado, a situação está apertada lá em casa. Especificamente, o que é que você está precisando? No mínimo, uns 15% de aumento no meu salário. Faz 15 anos que eu trabalho aqui, né? Então, para mim, eu acho que é mais justo eu receber uns 15%. Sou um funcionário que não falto. É, tipo, a minha prioridade é o serviço. O que você fez de muito bom? Ter a coragem de sentar aqui e se colocar. Eu preciso de um aumento. Citar que você trabalha na empresa há 15 anos e que você não falta, também é algo muito positivo. Por quê? Mostra que você é uma pessoa que está disponível para a empresa. Ok? Quando eu te perguntei o que você tem a mais para oferecer, estou dizendo assim para você. O que a empresa está dizendo para você? Para eu te dar algo a mais, você também tem que trazer algo a mais para mim. Por quê? Nós estamos atravessando um momento de crise. Significa dizer que o orçamento das empresas, o dinheiro está limitado. Porque não está aumentando a clientela e muitas vezes a despesa é a mesma. Então, me ajuda que eu te ajudo. É isso que eu estava dizendo para você. Nós estamos atravessando um momento em que, para que você possa receber um aumento, você tem que se dispor a ajudar mais. Para que a tua mão de obra cubra algum espaço que custaria uma outra contratação. Aí sobra dinheiro para te pagar o aumento. Eu gostaria é que o senhor me desse um aumento, pois eu tenho muitas necessidades e eu acho que eu estou ganhando pouco. E por que você está precisando desse aumento? Pois eu tenho minhas necessidades e eu estou precisando. Preciso ajudar minha família, meu pai não pode trabalhar, ele está com um processo de uma cirurgia. Ele está fazendo no umbigo uma hérnia e eu estou precisando muito para poder ajudar ele. E o que você tem para me oferecer por este valor a mais que eu vou te pagar? O que eu tenho para te oferecer é toda a minha dedicação, desempenhar mais para vocês na empresa. Saber que você é uma pessoa que se preocupa com a família, que você traz isso para o nosso ambiente, com certeza é importante. Isso pode ajudar sim no processo. Okay? Sem que você faça disso um drama. Dizer para mim o que você vai fazer a mais pela empresa é fundamental. Se eu vou aumentar o teu salário, eu quero saber para a empresa que benefício isso vai gerar também. Eu vou ter uma funcionária, uma colaboradora mais comprometida? Eu vou ter uma colaboradora que vai assumir outras responsabilidades? Uma pessoa com quem eu vou poder contar mais? Então é isso, sempre tenha uma carta na manga, ok? Obrigado por ter participado. Boa sorte. É isso aí. E o consultor Marcos Fernando já está comigo aqui, está com a gente. Boa tarde, Marcos. Como vai? Tudo Boa bem? Boa tarde, Barazal. É um prazer tê-lo aqui mais uma vez nos estúdios da TV Sorocaba. Prazer, olha, é todo meu. Com certeza você pode participar enviando perguntas e dúvidas sobre esse tema. Como pedir aumento para o seu chefe? Mande a sua pergunta para o WhatsApp da TV Sorocaba. O número é 974013419. O DDD é o 15. Não esqueça de enviar seu nome, bairro e cidade, tá bom? Ah, estamos aguardando a sua participação. Eu estou com o meu telefone ligado aqui, ó, a Virgínia de Sorocaba tá com uma pergunta aqui, mas antes, Marcos, na sua primeira participação aí, a gente teve essa questão de se encostar o chefe na parede, né, praticamente. Aquele rapaz perguntou, se não me der o aumento, eu vou embora, tal. Isso nunca deve ser feito, não é, ô Marcos? Barazal, isso é um ponto importante, porque veja, se você coloca a empresa sob pressão, quem faz pressão, o que vai receber de volta? O que você planta é o que você colhe. Então, eventualmente, o seu empregador pode se sentir muito desconfortável com a situação e falar assim, meu amigo, em vez de aumento, você vai ganhar sua liberdade. Pode procurar a oportunidade que lhe seja melhor. Certo. E na verdade, também as pessoas precisam saber exatamente, na hora que vai fazer o pedido, saber exatamente o que quer, né, Marcos? Porque ficar inseguro não é o caminho, não é? Sim. Mas, se eu me coloco diante de alguém para pedir algo, a primeira coisa que eu tenho que saber é o que eu quero. É. Então, não adianta a gente se colocar diante do empregador e falar, eu preciso de um aumento. É o que eu preciso? De que tamanho que é esse aumento? E para que isso vai ser útil? Mais do que isso, o que eu posso fazer para ajudar a empresa? Ou seja específico, tenha um plano. Tá, esse certo. Plano facilita muito. Ó, a Virgínia de Sorocaba está perguntando, depois de quanto tempo de serviço eu posso pedir um aumento salarial? Tem isso, Marcos? Tem tempo de serviço? Marazal, isso vai de empresa para empresa. Lógico. Normalmente, o que acontece? As empresas têm um plano de carreira. Uma empresa estruturada, ela tem plano de cargos e salários. Então, o que eu te digo, Virgínia?
A dica é: faça o seu melhor sempre. Dê resultado para a empresa. A empresa gosta de quem dá resultado. E aí, a retribuição é provavelmente esse reconhecimento que você quer em forma de aumento. A Larissa Gonçalves Cardoso, cidade de Votorantim, bairro Itapeva, está perguntando o que não falar na hora de pedir um aumento. Ótimo. Larissa? É, Larissa Gonçalves. Larissa, obrigado pela pergunta. O que não falar na hora de pedir um aumento é falar de crise, falar de coisas negativas. É ter uma postura de perdedor, uma postura que olha as coisas negativas. O país está, sim, vivendo um momento difícil. Existe, sim, uma crise de emprego no mercado. Então, do que não falar? Disso. Do que falar? Do que você precisa e de como você pode ajudar a empresa.